A partir do ano 286, Diocleciano propón unha profunda reforma no imperio, dividindo en 12 dioceses, 6 no que vai ser o Imperio Romano de Oriente e 6 no que vai conformar o Imperio Romano de Occidente. Na Península Ibérica intégranse 5 provincias. A provincia da Galaequia, que recebe probablemente o seu nome dos Galaiqui, tribos prerromanas de ascendencia céltica, poboadoras das terras ao norte do Douro e que mantén unha certa unidade cultural, fica aínda dividida en 3 conventos. Brácara, Lucus e Astúrica. Depois da queda do Imperio, entre os anos 409 e 411, os suevos, vándalos e alanos, povos xermánicos procedentes do norte, cruzan os Pirineos e entran na Península Ibérica. Os suevos establecense na Galaequia, constituindo o Suevorum Regnum, tamén coñecido como Galiciense Regnum, base sobre a que se vai conformar, con boa parte da península ocupada polos musulmanos, o reino cristão da Galiza, que no século X comprenderá desde Coimbra até o Cantábrico, e onde dúas cidades, Braga, a antiga capital da Galaequia, e a emerxente Santiago de Compostela, que vai ser centro de peregrinación de toda a Europa, manterán unha rivalidade continuada pola hexemonía no territorio. O latín, que os romanos expanden a todo o imperio, vai tomando formas particulares nas súas diferentes áreas. Nascen as que hoxe coñecemos como linguas románicas.
Na Península Ibérica, o catalán, o aragonés, castellano, leonés e o galego-portugués como evolución vulgar do latín dentro do contexto territorial, social e cultural do Reino da Galiza, recollendo restos de substratos anteriores e influencias xermánicas das invasoras. Procede do norte, na actual Galiza, e esténdese para o sul, até o Algarve, seguindo a conquista de territorios islamizados, sendo as primeiras manifestacións escritas que conservamos de finais do século XII. Cando se pode falar de linguas romances na lingua oral? Obviamente, dado que o que hai é unha evolución do latín ás linguas románicas, é un proceso lento e progresivo que non se lle pode poñer data. De todas maneiras, cando un repasa os manuais e os estudios das linguas románicas, sempre atopa unha referencia explícita que máis que ata de nacemento pode ser ata de confirmación en toda unha serie de concilios que se celebraron a comenzos do século IX, onde se ve a preocupación que teñen os bispos porque os fieles entendan debidamente as homilías. Por eso hai unha recomendación explícita a que, dado que todos os actos litúrxicos se realizaba, lóxicamente, en latín, a parte da homilía se faga en cada lugar na lingua propia dese lugar. É dicir que, polo menos, a comezos do século IX parece que hai conciencia de que o que están falando as persoas non é xa latín, é outra cousa distinta. Temos que realmente reconhecer que há uma coexistência em todo este tempo e que até se vai manter, mas já com outras características do latim. O latim, que de facto nos séculos IX, X, XI, XII, é conhecido pelo latim da Igreja, porque realmente é sobretudo quer na leitura, quer na escrita, quer mesmo na fala, é dominado pelo clero, seja regular ou secular, e sobretudo também conhecido pelo latim da administração, porque os documentos são exclusivamente escritos, redigidos e escritos em latim. O que é que acontece nesse período do século IX a XII? Temos, portanto, aqueles que falam, escrevem e redigem em latim, mas também falam já em galego ou português, um português arcaico, digamos assim. Mas temos uma maioria que desconhece o latim completamente, só ouve ler, como os próprios documentos dizem, ouve ler, ouve, mas não sabe realmente ler. E há como que uma guerra pacífica entre o que se fala, o que se diz e aqueles que escrevem, naquilo que exatamente eles são chamados a pôr no pergaminho. Ata praticamente o século XIII, em todas partes os documentos redatavam-se fundamentalmente em latim, fundamentalmente.
hai excepcións, obviamente, de aí que podamos contar con algúns exemplares importantes, pero redatábanse en latín. O que acontece é que, bueno, no latín, nese latín polo medio, aparecen expresións, aparecen palabras que xa non son latín, sobre todo cando se refire pois a definición de límites dunha propiedad ou cousas polo estilo, onde se está recollendo a información que están proporcionando os testigos e os que interveñen pois nun pleito, ou os que redatan un testamento ou cousas semellantes, o escriba encargado de traducir todo eso a latín, pois ás veces xa non traduzo latín determinadas expresións, e por eso aparecen estes que chamamos insertos, non? Insertos vulgares en documentos que pretenden estar redactados en latín. Isto tem a ver exatamente com o facto daquele que está a escrever já viver, do ponto de vista da oralidade, num mundo do português arcaico, do galego ao português que se está a formar. O latim vai, portanto, sendo, enfim, como que contaminado lentamente pela língua da população em geral. Depois há um outro elemento muito importante, que não é decisivo, mas não podemos esquecê-lo aqui, que é a própria Reconquista Cristã. Portanto, a Guerra da Reconquista Cristã, que vai empurrando, se me é permitido o termo, no sentido descendente, já se vê, de norte para sul, vai empurrando também estes idiomas, nomeadamente o galego ou o português, que se vêm a encontrar no centro, lá está, onde estamos, com os dialetos moçárabes. E tudo isto, de facto, vai contribuindo para que o galego-português ganhe o seu lugar, não só na voz, na oralidade, mas também naquilo que os franceses designam pela scribalité, portanto, que um documento seja redigido e escrito integralmente em galego ou português. Os motivos que me levaron a iniciar a pesquisa en Lisboa están relacionados coa curiosidade que me producía un feito de que fala a Clarinda de Acevedo Maia na súa obra Historia do Galego Portugués, porque ela edita aí un conxunto de documentos e hai unha certa desproporción entre os documentos galegos, que son moitos máis e ademais de datas máis recuadas, e en cambio dos documentos portugueses son en xeral máis modernos e menos. Fun a Torre do Tombo e eu o que pretendía era, sobre todo, estudar a documentación portuguesa, digamos, anterior a 1285. O testamento de Afonso II e a noticia de Torto foran tradicionalmente referenciados como os documentos máis antigos conservados en galego-portugués. Con todo, nas últimas décadas, apareceron outros, considerados tamén documentos escritos en romance, sendo o Pacto dos Irmãos Pais o máis antigo deles. Revisando precisamente os fondos da Mitra de Braga, aparece este
este pacto. Este pacto que, como veremos despois, comentaremos, está escrito por trás doutro documento, non? Entón, en principio, pola letra, digamos que xa intuíamos que sería un texto bastante antigo. No documento, digamos, hai unha alusión a unha propriedade que pertencía a Ramiro Pais e nas inquirizóns de Don Dinis tamén se falase dunha propriedade que pertencera a ese Ramiro Pais e tamén se dan, en parte coinciden, os, digamos, as referencias con que se sitúa esa propriedade aparecen en parte repetidas no pacto. Entón, comeza unha pesquisa bastante, xa digo, complicada en que se conseguen identificar en primeiro lugar, os protagonistas principais, non? O Ramiro Pais e o Gómez Pais, que parecen ser, e que eu creo que efectivamente son, dous membros dunha liñaxe, da liñaxe da Silva. Despois tamén foi interesante identificar as outras personaxes, porque aí temos dous elementos principais, Gómez Pais e Ramiro Pais, e despois unhas personaxes, digamos, que son antagonistas deles, son os opositores. Entón, aí conseguimos identificar a personaxe principal, que é Paio Soares, que é un membro da familia dos Valadares. E, efectivamente, os Valadares e o Silva entran en confronto precisamente nesa zona, digamos, ribeiriña do Miño, que está do outro lado da Galiza, non? Entre na zona en que hoxe, bueno, é máis ou menos Valença. Nesse escenario. Nesse escenario, estas dúas familias van colidir. Polo menos nesta primeira fase, os vencedores foron precisamente os Valadares, que van mesmo ocupar a propriedade, digamos, simbólica do Silva, que é a torre que hoxe está en San Xulián da Silva, ali perto de Valença. Entón, ese solar vai ser ocupado polos Valadares, que era unha liñaxe que, en principio, non tiña moitas propriedades, mas a súa asociación ao poder acabou por facer que se, digamos, que aumentasen notablemente as súas propriedades na zona. E tamén hai algunha alusión que pode ser un pouco retórica, porque tamén se fala, digamos, daqueles contra quen o pacto non vai. E di, non vai contra o rei e os fillos. Entón, este rei, claro, pois é Afonso Henríquez, non? Afonso Henríquez, que ainda vai viver bastante tempo, non? Quer dizer, que aí aparecen, digamos, como figuras de respeito. Contra eles non se pode ir, aínda que nos atacase o rei, a ti ou a min, contra ele non podemos ir. Don Afonso Henríquez consuma a separación do condado de Portugalle do reino da Galiza, proclamándose primeiro rei de Portugal. Embora terse dado esta separación política, o continuum social, cultural e lingüístico a permanecer prácticamente igual até o século XV. A fronteira política teóricamente xa existe, non? Mas iso
demorou bastante tempo em ter efeitos reais, não? Porque eram as mesmas famílias, bem, surge essa fronteira, a gente pois, pertence a reinos diferentes, mas continua mantendo, obviamente, as ligações. Não? Por exemplo, a manutenção desse continuum social dentro da aristocracia fixo que a lírica galego-portuguesa, que realmente nace na Galiza, imediatamente, digamos que tamén se expanda a Portugal, porque non hai fronteira social. Neste momento, digamos, hai ainda unha grande continuidade, esa continuidade social vai existir polo menos prácticamente até finais do século XIV, até os finais do século XIV, en que tamén hai unha certa comunidade política, non? No caso do pacto, conviven dous modelos de escrita. O modelo de escrita tradicional, digamos, de tradición latina, e outro modelo. Entón, a presenza do rexisto que nós denominamos como romance é maioritario. E, ademais, isto é moi importante, é maioritario tamén no ámbito da morfoloxía verbal. E por que é importante este facto? Porque a morfoloxía verbal é aquel ámbito que máis tardou en facerse romance. En relación á datación, pois hai varios elementos, non? que nos levan de maneira máis ou menos precisa a data que foi proposta. O aspecto fundamental é a relación que este documento mantén co que está do outro lado. E o que está do outro lado foi redixido precisamente nese día 15 de abril de 1175. Non? Ben, sendo que este documento é anterior, para este documento utilizouse o lado propio que se utilizaba para escrever calquer documento, que era, xa dixemos, o lado da carne. Non? Entón, como ese xa estaba ocupado, utilizouse o outro lado. Por tanto, é obvio que este é anterior. Por tanto, é anterior ao día 15 de abril de 1175. Esta datación é moi importante porque non hai ningún documento que sexa tido por romance anterior a esa data. O reinado de Dom Afonso II foi marcado por uma consciência a nível da governação e dos seus oficiais, uma consciência absolutamente ímpar quanto ao valor do escrito e quanto, portanto, ao prejuízo que adviria da perda, da destruição desse documento. É obrigatório referir o primeiro testamento que ele manda lavrar, justamente em Coimbra, no dia 27 de junho, e que é até hoje, porque isto são sempre assuntos em aberto, é até hoje o mais antigo documento escrito em galego ou português, integralmente original. No caso de Afonso II, cando el fixo este testamento de 1814, que temos por documento romance, porque vai ser un texto moi, moi ben escrito en romance, el vai redixir aínda outros dous testamentos, ese xa en latín. La
mas, enfim, como também é de conhecimento geral, este é, de facto, o mais antigo testemunho datado, original, de natureza administrativa, mas há todo um percurso secular, que leva realmente a esta consistência que o documento de Dom Afonso II já revela. Infelizmente não tem o nome de quem o redigiu e escreveu, é uma pena, mas de todo modo, enfim, é alguém que já domina e que passa esse documento, lavra esse documento em Coimbra. O que coincide quase com a data deste primeiro testamento do Afonso II, o Afonso II mandou fazer três, é a famosa notícia de Torto, que pelo menos os estudiosos, historiadores, todos conhecem esse documento também curiosíssimo. Alguns chamam-lhe apenas Minuta, seria um rascunho para ser realmente um documento. Ele até é opistógrafo, ou seja, começa no reto do pedaço de pergaminho, no lado carne, e depois continua e termina no lado pelo, o que é também muito raro e que alimenta essa tese de que se trataria de um rascunho de uma minuta. Sabe-se do mundo de amor, diziam-me, do meu amor devoso em mente, a notícia de Torto não é integralmente, de facto, redigida em galego-português, mas não tem data. É de caráter administrativo, tem a ver com as malfeitorias que sofreu um grande fidalgo, Lourenço Fernandes da Cunha, mas não tem data. Os estudiosos atribuem-lhe a data crítica de 1214-1216, o que, de facto, está de acordo com o de Dom Afonso II. Portanto, é, aliás, contemporâneo do reinado de Dom Afonso II. Ai, serva-se do monte, vine-vos perguntar, foi-se o meu amigo. As cantigas medievais galego-portuguesas constituen un dos patrimonios literarios máis ricos da Idade Media peninsular. Estas cantigas foron producidas ao longo de un período que se estendeu aproximadamente por 150 anos, un período que vai de finais do século XII até meados do século XIV. Servas do mundo. Especialmente difícil falar de datazóns concretas dos textos no caso das cantigas medievais galego-portuguesas. Mas é verdade que, tradicionalmente, tense citado un texto de Joan Soares de Paiva como o máis antigo
dos textos conservados e datados. De facto, tense inclusive asinalado o ano de 1196 como o ano da súa elaboración. Ainda que este texto de João Soares de Paiva ou outros textos que podemos documentar como os primeiros escritos en forma de cantiga na moda trovadoresca galego-portuguesa, ainda que sexan contemporáneos dos primeiros textos escritos de carácter instrumental, temos de dizer que non nos chegou na tradición manuscrita a súa constancia. Só nos chegou a partir dos cancioneiros, o texto de os cancioneiros apógrafos italianos. Lembremos que o cancioneiro da Xuda contén só cantigas de amor. O texto Ora faz hosto, señor de Navarra, chegounos a partir dos apógrafos italianos, do cancioneiro da Biblioteca Nacional, o Coloche Brancuti, e do cancioneiro da Vaticana. A escrita, sem dúvida, é sempre um poder. E quem não sabe escrever, por oposição, fica, enfim, amputado de uma capacidade verdadeiramente extraordinária. Porque o poder agarrar a palavra, a voz, a um material suporte de escrita, criando memória, podendo fazer prova, podendo legitimar, podendo comprar e vender. Enfim, é realmente, já sublinhado por muitos, enfim, uma arma. A escrita é uma arma. Como ainda hoje, quem tem mais documentos escritos verdadeiros é quem tem mais poder, portanto, e é quem tem mais condições para, num pleito, numa demanda, ganhar. Há, de facto, uma associação entre quem escreve latim e o recrutamento social, portanto, é elemento da Igreja, é do clero regular, é do clero secular, e quando, de facto, há uma difusão, ainda que lenta, nunca me canso de dizer, paulatina, do galego ao português na escrita, essa difusão coincide exatamente quando passa o escrito para as mãos dos leigos. El escribano yo creo que es una persona que vive igual en un pueblo o en una ciudad. Él es una persona relativamente culta, sabe escribir, domina la caligrafía y la ortografía y entonces es capaz de escribir un texto, un manuscrito que le pasa a una persona que tiene que entregar en notarías o textos públicos, ¿no? Decir, bueno, y esa persona igual es analfabeta y necesita que un escribano le escriba esos textos, ¿no? ¿Dónde está esa línea, ¿no?, que une lo culto, superculto que es el latín, que pasa al romance, al vulgo, lo que se habla en el pueblo más llano, ¿no? Entonces, yo pienso que el escribano tenía que manejar lo que tenía, adaptarlo para que él pudiera realizar el trabajo que le habían encomendado
y que a la persona a la que iba dirigida lo entendiera. Preparar una piel para escribir después es un proceso relativamente largo, ¿no? Se limpia, se estira, está varios días la piel estirada y luego se limpia con cal viva y un proceso de lavado y secado, ¿no? Y luego, por otra parte, ya tenemos el pergamino, necesitamos los materiales de escritura, ¿no? Pues seguramente utilizaban caña para hacer los cálamos, porque esto es muy relativamente fácil de hacer. Porque la plumilla metálica, que a mí me gusta tanto, eso ya es posterior. Estamos hablando de la Alta Edad Media y serían seguramente cañas. Y en algunos casos, pincel. Yo pienso que iban a pigmentos naturales. Tenemos aquí un elemento natural que es la nogalina, de la cáscara de la nuez, la primera cáscara, se seca, se tritura y se hace polvo de nogalina. Es lo más económico y lo que podemos echar mano directamente. Y luego otros materiales caligráficos ya son buscar pigmentos en la naturaleza más elaborados, ¿no? Igual otras tintas con más pigmento, con más carga. No sabría decirte exactamente para conseguir azules oscuros, negros, ¿no? Porque sí que los rojos se han utilizado para decorar, pero antiguamente eran las tintas más oscuras para textos de más seriedad, ¿no? É muito interessante quando se faz a comparação no suporte da escrita no século XII, final do século XII, e a escrita tal como ela hoje é processada. O movimento de escrita que se fazia então, lento, que os copistas faziam durante dias e noites inteiras, é um movimento semelhante àquele que ao longo de todos estes séculos, destes 10 séculos, a mão humana foi fazendo. Mesmo depois que Gutenberg inventou a imprensa e tudo isso, de qualquer forma, o mais importante sempre era o movimento da mão, isto é, aquilo que implica o movimento lento do nosso espírito. E, portanto, a própria imprensa não veio retirar essa lentidão da nossa mão, esse desenho que se mantém de letras, que são uma espécie de pinturas feitas sobre uma superfície. Acontece que hoje nós estamos perante um outro desafio, e esse desafio é de clicar em teclados que fazem aparecer palavras, que fazem aparecer longos segmentos escritos, mas o que implica, sobretudo na leitura, é o nosso cérebro rápido, aquele que responde imediatamente ao estímulo e que é aquele que é o da sobrevivência, aquele que nos mantém como espécie humana ativa, mas também aquele que, do ponto de vista cultural, oferece alguns perigos, porque é aquele que não permite a lentidão profunda que faz com que a nossa subjetividade se desenvolva e o espírito crítico e argumentativo criem cidadãos e pessoas com pensamento autónomo.
Eu lembro ainda do tempo em que eu comprei uma máquina de escrever. Isso foi nos anos 80. E os meus amigos disseram, uma máquina de escrever é muito abstrato, isso me desliga do meu pensamento. Hoje, quando eu escrevo com muito mais facilidade com o teclado, que já virou uma extensão do meu pensar. Eu penso com as mãos no teclado. E eu tenho mais dificuldades em escrever com a mão, escrever legível com a mão. E quando eu notei isso, eu comprei uma caneta para tentar esse exercício de desenhar as letras, porque é uma outra coisa. É uma outra coisa. Talvez voltar um pouco para trás, para aquilo que era um exercício de escrever sobre uma pele de um animal. Eu não sei para onde isso vai levar comigo, talvez eu seja tão preguiçoso que eu deite a caneta de lado de novo, mas eu acho que, obviamente, isso influencia. A escrita funciona nos celulares. Eu não sei escrever nos celulares, faço muitos erros, por isso não gosto de escrever no celular. Os jovens escrevem muito bem e criam novas expressões, criam novas letras. Existem as letras dos ícones, que eu não sei onde é que vai levar, né? O que eu faço para mim, eu tento ter um pouco mais de atenção naquilo que escrevo. O gesto fino, o gesto delicado, redondo, de criar palavras, de se escrever umas depois das outras, letras miúdas que se vão criando e alinhando em linhas, é uma aquisição do pensamento tão forte, que o desafio tecnológico não pode fazer-nos perder essa aquisição. E o grande desafio que nós enfrentamos hoje é manter toda a maravilha que a tecnologia traz para explodir em informação, conhecimento, mas ao mesmo tempo mantermos a sabedoria que provém daquilo que é a nossa atitude lenta de desenharmos letras sobre o papel ou sobre outro qualquer suporte físico e depois ler também lentamente, como se de novo, ao escrevermos, estivéssemos a ler e escrever num ato único e só. Isso é o grande desafio que eu acho que quem se entrega à escrita e à leitura hoje tem de fazer às sociedades contemporâneas. Nós temos a imagem de Babel e Sião. Babel, com a Torre de Babel, onde os homens queriam construir a Torre do Mundo e então Deus criou a maldição de os pôr a falar línguas que não se entendiam entre eles. E Sião é as saudades dessa, muitas vezes é a infância, as saudades de um tempo, de uma utopia que não está no futuro, mas sim no passado, uma utopia onde todos se entendiam. Ora, nós hoje estamos numa encruzilhada entre uma distopia e uma utopia, politicamente, linguisticamente, culturalmente. A distopia é o monopólio, é o fim da diversidade linguística. E essa distopia é também o de nos submetermos a uma ordem externa ao humano. Portanto, é o capitalismo levado à extrema loucura. A utopia, que curiosamente tem sempre algo de rural, a utopia é um espaço onde ninguém quer ter mais do que o que tem e onde as alianças se fazem e desfazem naturalmente. As línguas são sustentadas pelas próprias pessoas que as falam. E depois a passagem à escrita é uma passagem que é feita de forma muito interessante. É quase como um inventar de uma correspondência àqueles sons. Para pensarmos sobre a tradición literaria, documental ou cultural do que hoxe coñecemos como galego-portugués, pareceme interesante facelo a partir das ideas de ben e de ferramenta. A idea de ben no sentido de que esa tradición, vamos chamarlle así, é un conxunto de documentos, de prácticas, de procesos que teñen uns valores históricos, ou que lles otorgamos uns valores, que teñen valores, diríamos, en sí mesmo. E a idea de ferramenta pareceme interesante porque implica que pensemos o que podemos facer con ese ben no presente e no futuro,
para unha determinada comunidade humana. Esta tradición documental, literaria, histórica, etc., do galego-portugués, así nun sentido abranxente, penso que representa un activo, un capital importantísimo o que non se lle ten dado, digamos, suficiente valor. Eu acho que pode-se criar uma identidade através de língua, e eu acho que a língua é um dos elementos mais fortes de criar uma identidade, mas eu acho que ela ultrapassa os estados. Não precisa ser necessariamente assim, se identificar com um estado. Eu acho que a identificação é através de uma língua, de uma região, de um pertencer. E isso é tudo uma coisa híbrida e fluente. E obviamente, mesmo com todo esse hibridismo, uma língua significa o pertencer, né? É a única coisa que nos sobra, que é nossa. Parece evidente que é moi diferente pensar sobre esta tradición lingüística galego-portuguesa se o facemos desde Galiza, que se o facemos desde Portugal, o Brasil ou outras partes, diríamos, do mundo da lingua portuguesa. A forza impositiva dos estados acaba por ter unha relevancia fundamental á hora de configurar as nosas maneiras de pensar, de entender o mundo, etc. E non é fácil, non é nada fácil escapar a esa forza impositiva dos estados que se traduce, se reproduce, mellor dito, fundamentalmente a través do sistema educativo. Mas eu creo que cada vez hai máis persoas que capaces de pensar que as fronteiras estatais, as fronteiras culturais e as fronteiras lingüísticas non é que non sempre coincidan, é que nunca coinciden, non? E son capaces de superar, capaces de, diríamos, transitar esa fronteira ou eliminar ou apagar de alguna maneira esa fronteira para un achegamento o que os estados nos din que é o outro. Keep on going.